abençoado seja o sol que ilumina nossos passos, abençoada sejam as sombras após um dia imenso de sol, abençoada as mãos do homem que abre o ventre da terra, semeia, espera, e quando chega o fruto divide com aquele que nada tem. Abençoado seja el amor por los pájaros, por una gota de agua, el amor pelos amigos, o amor pelos soldados, el amor pelos poetas presos, o amor pela vida, o amor por Dios. Caminhando e cantando, seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando, seguindo a canção. Você! Quem sabe? Outra vez, meu amor, esperar não é saber. Quem sabe? Não espera acontecer. Porque esta hora exatamente há uma criança nas ruas, há milhões de crianças que nascem, que crescem, e como folhas secas batidas pelos ventos dos outonos, essas crianças que são nossas crianças também desaparecem. É honra dos homens proteger o que cresce, cuidar que não exista infância dispersa pelas ruas, evitar que naufrague ese corazón de barco, esa inocente aventura de pan, brinquedo y chocolate. No puede andar un recién gestado con una caja de engrasaje o un fardo de jornal nas madrugadas con fome y frío, porque entonces nuestros brazos son inútiles fardos y el corazón de una crianza no vale mesmo una má palabra, porque esta hora exactamente criança nas ruas. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe, não esperar. Outra vez, vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe, a última vez. Ao paisano de tua estampa, o CP de passaporte, nestes caminhos do Pampa. Orelhano, ao paisano da tua estampa, no CP de passaporte, nestes caminhos. Um beijo às damas, um abraço aos cavalheiros. Em nome do meu filho, Maximiliano, muchísimo obrigado. Nestes caminhos do